Olá pessoas, eu sou a Deluna e esta é a Lagoa da Pampulha, em Belo Horizonte, onde acontece a 10ª edição do projeto Conexão Vivo. Vamos trabalhar? Mão na massa! Vamos lá! Tem muito festival, muito evento ligado a marcas que não duram tanto tempo. E qual o segredo da durabilidade do Conexão Vivo, que antes era Telemig, inclusive? O segredo é a necessidade. Se não for necessário, não vai durar. Então, como o projeto se faz realmente necessário para estruturar a cena musical independente brasileira, como ele é um projeto de estruturação, um projeto estruturante, a longevidade dele tem fundamental relação com isso. Ou seja, quando a cena musical brasileira deixar de precisar de uma proposta como essa, acho que o programa, né, ele acaba. Mas enquanto isso for necessário, acho que o nosso parceiro, que é a Vivo, e os artistas, e os produtores, os diretores de festivais, os donos de distribuidoras, os donos de pequenos selos, vão continuar junto com a gente fazendo essa proposta, tenho certeza. Em 2009, o projeto passou a ser nacional e, obviamente, os objetivos foram ampliados. Vale dizer assim que a empresa abraçou de uma maneira extremamente generosa, até porque imagina uma empresa do porte da Vivo, já nacional, que compra uma operação regional como a Telemig, como ela fez em outros estados anteriormente, né? Mas a gente começa a perceber aí que ela vem abraçando cada vez mais isso como um programa oficial da empresa, como uma visão afinada com os valores, a missão da empresa, com as crenças da empresa, no sentido de fazer com que o investimento sirva para transformar mesmo o entorno da empresa. Qualquer dia poderia ser que foi morar. Já tinha tocado em BH? Cara, para dizer que eu nunca toquei, há uns 3 meses atrás eu vim aqui fazer uma participação no show do Renegado, que é daqui. E aí era o ar livre, e aí acabou o mundo, caiu um toró, toquei uma música, ou duas. Eu costumo dizer que foi uma espécie de lavar a uruca, e 3 meses depois estou estreando nessa terra que eu adoro. Isso parece papo de artista fazendo média, mas eu conheço BH é minha segunda cidade, tenho muitos amigos e demorou. Faz 10 anos que eu venho aqui, 10 anos depois, primeira vez que eu toco. E o que é que você apresentou hoje para a galera? Eu apresentei basicamente o repertório do meu terceiro disco, que se chama No Chão, Sem um Chão, que é um disco que eu lancei ano passado, em abril. E é o meu terceiro disco de carreira, e enfim, é o que ainda estou fazendo, mas já estou gravando o meu quarto disco, e uma das canções era do que será esse novo disco. Já dei uma palhinha do que será. Você foi, estava no show do Ed ontem? Nossa, com certeza, amo o Ed, passei o carnaval lá em Olinda. Foi lindo demais essa voz, porra. Rapaziada do Ed, a gente colocou o Fabinho Trammer, vocalista, de escanteio, pô, porque tá demais, né? Toda banda que a gente vai conversar e falar com o vocalista tem que fugir do lugar comum, mano, não é não? Total. Total. E aí, cara, primeira vez que vocês estão tocando num palco aberto aqui em BH? Primeira vez aqui ao ar livre, né? E já tem feito aqui, tinha passado 2 anos sem fazer. Um ano passado a gente tocou numa festa de uma galera bacana aqui, que foi no Estúdio Bar, que é uma casinha, uma boate. E assim, a gente tá conquistando agora um palco aberto numa praça, primeira vez assim. E como é que tá sendo esse início de ano pra vocês? Tá sendo bem bacana. Até agora a gente, bem dizer, não parou. Todo mês, graças a Deus, vários shows e produzindo também, estudo novas músicas, trabalhando
bem, assim, tá sendo bem bacana. Então quer dizer que já deu pra comprar cada um comprar um apartamento aí com shows do Ed? Rapaz, ainda não, mas já deu pra gente se organizar bastante em relação a essa logística mesmo, de equipamento e ter essa autonomia de administração. Acho que é importante mesmo e acho que esse momento tá sendo interessante pra gente chegar no nível legal de produção e tal.